Tá o Wilde aí mandando mensagem aí, WhatsApp. O Carlos ali é o... O Carlos, você tá sendo o cozinheiro aí hoje, né? Como é que tá o funcionamento aí? É bom. Tem dois fogos. A lenha aprovou não, isso aí só dá fumaça. Só dá fumaça, é? Deixa aí que aprovou é a diesel. A diesel tá aí, ó. Tá aqui dentro demais. É que tá o tambor de diesel. Tá trepado de frente de bambu aí, ó. Ah, rapaz, o bicho tá trepado ali em cima, né? Já foi de secar a panela de arroz, aí já tá terminando de fazer arroz. A saca. É a carne, ó. É um pezão aí do grande. Eu vou achar a água na boca.